Vamos lá, 12 horas e 22 minutos. Chegou a hora do nosso Agora é com você. E a gente vai relembrar os rostos que já passaram por aqui pelo nosso Agora é com você e ainda não vieram buscar as cestas. Solta o primeiro rosto pra mim. Dona menina, a senhora estava mal-humorada nesse dia, mas já ganhou uma cesta, da cesta ótima. Vem a senhora e alguém que tenha visto a senhora, se a senhora mesma está vendo, ou se alguém está vendo a senhora, vem buscar a sua cesta, que a senhora já ganhou a cesta, eu quero ver um sorrisão nesse rosto, viu? Tem mais um rosto aqui no nosso Agora é com você, roda pra mim. Ela tava bem assim, ó. Ela viu a... Né? Ligou o sorriso, né? Ela ligou o sorriso. Senhora, pode vir buscar também a sua cesta ótima. A gente já tá aqui guardadinha, tá guardadinha, esperando pela senhora e quem te trouxer aqui, tá? Agora, 12 horas e 23 minutos. Você que tá aí do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade, fica ligado porque a nossa câmera tá flagrando todo mundo por aí pra ganhar uma super cesta ótima. Tá aqui, ó. 5 modelos da nossa cesta ótima. 5! Cesta prêmio, no valor de R$50, tem 11 itens. Para família pequena, poucos membros dessa família, né? Crescer um pouquinho, cesta bronze, no valor de R$65, são 14 itens. Família média, tem um pouco mais de gente, gosta de comer muito feijão, com arroz, R$100 com 17 itens. Tá aqui a cesta prata. Nossa cesta ouro, além dos 27 itens, ainda tem material de limpeza. Tudo isso por R$150. Agora tem aquela família gigante. Família da Lili, nossa Elisângela Vasconcelos. É uma família enorme. Tem que ser uma cesta diamante para a família Vasconcelos. Viu, minha gente? Família Ney Vasconcelos, R$170, 26 itens. As cestas ótimas aceitam todos os cartões de crédito, débito e vale alimentação. Não aceita nota promissória. Entrega grátis em qualquer parte de Manaus. E essas cestas podem ser personalizadas conforme a necessidade. Número para contato das cestas ótimo. 991-880321, 984-00-0339. Cestas ótimo, em parceria com o nosso quadro Agora é com você. Olha, gente, você que tem do outro lado acompanhando o programa, sabe que a gente tem vivido aí um primeiro semestre bem preocupado, com muita vacinação para poder prevenir contra o sarampo. Mas é um momento também de prevenir contra a poliomielite. Olha, começou a vacinação contra a poliomielite e quem tem como população-alvo crianças de 1 ano até 4 anos e 11 meses e 29 dias, né? Antes dos 5 anos, né? 1 ano até antes dos 5 anos. E quem vai trazer os detalhes para a gente é a Gabriela Moreno. A dona de casa, Regina Teles, trouxe a neta Alice, de 4 anos de idade, com a carteirinha de vacinas em dia. Ela precisava se tranquilizar por causa das recentes campanhas contra o sarampo e, a partir desta segunda-feira, contra a poliomielite. A campanha nacional começou hoje e segue até o dia 31 deste mês. Para o Amazonas, foram disponibilizadas mais de 130 mil doses da vacina contra a poliomielite. O foco da campanha são crianças entre 1 ano a 4 anos e 11 meses de idade. E agora, nesse período, também todas as crianças de 1 ano a 4 anos, 11 meses, 29 dias, vão receber uma dose de campanha. Como a campanha contra o sarampo foi antecipada aqui no Amazonas por conta do número de casos registrados, o foco agora é contra a poliomielite. Só que crianças que ainda não foram imunizadas contra o sarampo podem ser vacinadas com a tríplice viral. No dia 18 vai acontecer uma mobilização nos postos de saúde com o objetivo em atingir a meta, que é de 95%. É uma doença infecciosa causada por vírus, é contagiosa, a contágio dela é feita por transmissão fecal-oral e as pessoas podem ficar
com os membros inferiores afetados. É uma doença que não tem cura e deixa sequela. Olha, gente, deixa eu dizer uma coisa para você que tá aí do outro lado. Como o sarampo, que já tinha 18 anos, que não tinha nenhum registro confirmado de sarampo, a poliomielite já tem 32 anos. Só que as campanhas de vacinação perduram. Por quê? Porque pode vir um turista, você pode ir para países, né, com a sua criança, que ainda não está com a poliomielite controlada. Então, é muito importante que se vacine. Vai ao posto de saúde, unidade básica de saúde, e vacina a criançada. Se tem prevenção, não tem por que adoecer. 12 horas e 28 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, o Emerson Santos, tem mais um Minuto Oferta pra gente. Você que não aguenta mais andar de ônibus, né, ou de Uber, então chegou a oportunidade de você ter a sua moto. Isso mesmo, eu estou aqui na Canopus Motors, no 21251414, que você pode ligar, ter maiores informações e realizar um sonho. Por que não, né, Moisés? Com certeza. O sonho da Honda 0 km nunca esteve tão perto como agora. Entrada de R$ 716,00, parcelamos em até 48 vezes, direto pelo financiamento. Banco Honda, BV Financeira, Bradesco, Pan-Americano. Você que já é cliente de um desses bancos, é mais fácil ainda aprovar. Então confira só essa CG160, top. Painel digital com todos os marcadores, partida elétrica, injeção eletrônica, o tanque com um design aí esportivo, mais arrojado, né, com essa nova tampa aí que é a sensação do momento. Ela também vem com sistema de Combi Brake, que é o sistema de freio combinado, como eu disse na moto anterior. Você pisa no freio traseiro e simultaneamente ele aciona o dianteiro e traseiro. O que é que você ganha com isso? Uma frenagem mais eficiente e menos desgaste do conjunto das peças de freio. É isso aí, então treme tudo aí, baixinho, porque o Minuto Oferta está no ar, te dando muitas dicas para você e toda a sua família. Telefone, endereço para o nosso telespectador correr para cá e aproveitar. Então, telefone é o telefone da loja, 21251414. Não tem tempo, quer dar uma ligada, quer um orçamento? 991225202, você fala direto comigo, manda um WhatsApp ou me liga que eu faço teu orçamento, até passo o teu cadastro. Diz assim, mas eu quero um diferencial para me fechar com vocês, porque oferta toda as concessionárias têm. Beleza, fecha conosco, te dou um capacete e uma camisa do dia do motociclista. Olha que bacana. Então é presente muito especial aqui da Canopus. Então o que você está esperando? Dá uma passadinha aqui, vem conferir. Endereço? Endereço é Avenida Altaz Mirim, 6571 São José, em frente ao SAMU, ao lado do Bradesco, bem aqui próximo. Então pronto, formas de pagamento. À vista, cartão BNDES, consórcio nacional Honda, o melhor consórcio do Brasil. Financiamento, cartão de crédito até 12 vezes sem juros. Temos também o feirão de seminovos, tem ofertas aí bacana, moto a partir de R$ 5.000 para você. Vem para cá. Então pronto, chegou a sua oportunidade de você ter a sua moto aí na sua garagem, na sua casa, facilitar a sua vida. Você só encontra aqui no Minuto Oferta. Horas e 30 minutos, vamos embora lá rapidinho pro nosso agora premiado. Não diga alô, diga importadora Três Elefantes, o novo conceito de maquiagem. De onde vem a ligação? Cidade de Deus, atenção, alô! Importadora Três Elefantes, novo conceito em maquiagem. Ganhou! Quem tá falando? Fala com a nossa produção aí, fala com a produção que eu não ouvi direito o nome não. Olha, gente, 12 horas e 31 minutos, a gente vai encerrando o nosso programa da comunidade aqui. Você que tá do outro lado, muito obrigada pela audiência. Quarta-feira tem mais, viu?